canta, canta, minha gente, deixa a tristeza pra lá. Canta forte, canta alto, que a vida vai melhorar. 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 Cantem o samba de roda, o samba canção e o samba. Quer um instrumento personalizado, exclusivo, com as suas características? ER Luthier, 11 anos em excelência em instrumentos musicais. Visite o nosso site www.erluthier.com.br ou acione o nosso WhatsApp 27 99733-3290. Nossos instrumentos são construídos com madeiras selecionadas, com muitos anos de secagem, trazendo assim melhor sonoridade, acabamento e precisão nos timbres, afinações perfeitas. Madeiras de extrema qualidade. ER Luthier, excelência em instrumentos musicais. Fazemos o instrumento com a sua cara, com a sua característica. www.erluthier.com.br. 11 anos em excelência em instrumentos musicais.